Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do nosso quadro Direito Agrário. É, na edição anterior falamos sobre, começamos a falar um pouquinho sobre o novo Código Florestal, tratando sobre o que, os conceitos e as definições sobre reserva legal. Né, e hoje daremos seguimento aos, aos detalhes sobre a reserva legal, seguindo para a área de preservação permanente e mais um pouquinho sobre o novo Código Florestal. Na edição anterior, falamos algumas exceções com relação às áreas de, as áreas de reserva legal, de forma que todos os imóveis têm que ter os percentuais exigidos pelo código, com exceção das áreas menores do que quatro módulos, onde as áreas são chamadas né, áreas consolidadas. E também vamos falar um pouquinho sobre o artigo 68 do novo código, porque ele diz. O seguinte: os proprietários ou possuidores de imóveis rurais que fizeram a supressão de vegetação nativa, respeitando os percentuais de reserva legal previstos em legislação anterior à época em que ocorreu essa, essa determinada supressão, vão ser dispensados de fazer a recomposição, compensação ou regeneração dos percentuais previstos no Código Florestal. Então, isso também é uma exceção para os percentuais de reserva legal para aqueles que fizeram a supressão em legislação antiga. O novo Código Florestal, ele traz alguns meios de prova com relação a essa supressão da vegetação feita em leis antigas. É, os meios de prova admitidos pelo, pelo novo Código Florestal são documentos, né, como descrição de, de fatos históricos de ocupação da, da região, registros de comercialização, dados agropecuários da atividade, Contratos e documentos bancários relativos à produção. E outros meios de prova em direito admitidos. Então, isso é o que fala no texto do artigo 68 do novo Código Florestal. Bom, então existem algumas exceções, como é, vocês puderam observar, com relação aos percentuais de reserva legal. Existe ainda, existem ainda algumas possibilidades de dispensa da reserva legal. Né? Então, é, o novo Código Florestal ele traz algumas hipóteses. De dispensa, mas relacionadas à prestação de serviços públicos. E essas hipóteses de dispensa são as seguintes: primeiro, para aqueles empreendimentos de abastecimento público de água, tratamento de esgoto, não estarão sujeitos à constituição de reserva legal. Uma segunda hipótese de dispensa de reserva legal é aquelas áreas adquiridas ou desapropriadas por detentor de concessão. Permissão ou autorização para exploração de energia hidráulica nas quais funcionem é, empreendimentos de geração de energia elétrica, subestações é, ou sejam instaladas linhas de transmissão e de distribuição de energia elétrica. E uma outra hipótese de dispensa de reserva legal é, é aquela onde não será exigida Reserva Legal relativa às áreas adquiridas ou desapropriadas com o objetivo de implantação e ampliação de capacidade de rodovias e ferrovias. Então, nesse quadro, a gente viu algumas, né, continuamos algumas hipóteses de dispensa da Reserva Legal, tratando alguns, alguns detalhes. E vamos falar um pouco agora sobre as áreas de preservação permanente e algumas informações importantes, a chamada APP bom o que são as áreas de preservação permanente é, são aquelas áreas protegidas cobertas ou não por vegetação nativa com função de preservar recursos hídricos a paisagem a estabilidade geológica e a biodiversidade né, para facilitar segundo o código o fluxo de, da fauna e flora e proteger o solo né, assegurando o bem estar das, das populações humanas então Encerrando esse, esse quadro de hoje, né, então falamos sobre, concluímos o assunto reserva legal e, e começamos a tratar um pouquinho das áreas de preservação permanente. É, são é, conceitos importantes trazidos pelo novo Código Florestal e que o produtor deve tomar esse cuidado, lembrando sempre que o prazo do, do cadastro ambiental rural vai se vencer, vai vencer em, em maio deste ano, de 2016, e essas áreas devem ser declaradas nesse cadastro. Até a data limite, né, sob pena do produtor ficar irregular, so, na, na segunda legislação vigente. Então, assistam ao próximo quadro. Muito obrigado.